Internautas, olha só quantos parceiros, né? Quantas empresas que estão aí contribuindo com o nosso programa Sint Solution. Eu quero deixar o meu agradecimento a todas as empresas, todas, que de alguma forma contribuíram ou nos eventos, ou no programa, ou em pautas, ou fazer contatos, ou indicar outras pautas também. A gente sempre agradece, porque esse programa a gente faz para vocês, né? Todas as empresas que atuam na área de condomínios e para vocês, síndicos também, que é o nosso público, maior parte aí, síndicos e síndicas também. Então, vamos lá dar boa noite ao meu grande parceiro, Mauro Andrietta. Boa noite, Mauro. Boa noite, Liliana. Boa noite aos convidados, aos nossos parceiros, porque, na verdade, Liliana, a gente promove um encontro legal, né, de síndicos de qualidade, com empresas de qualidade, sem que tenha uma conotação comercial direta, né? Lógico, acaba sendo uma consequência, né? Mas a ideia é que se torne essa parceria, seja uma parceria próspera, produtiva, que realmente resolva, traga, contribua para a gestão do síndico e colabore para que o condomínio realmente se beneficie de qualquer que seja as empresas ou os assuntos, porque também nós falamos aqui dos nossos parceiros, que estão sempre conosco, mas também falamos de várias empresas que não são necessariamente nossas parceiras, mas que têm um bom trabalho. Ou seja, aqui nós realmente privilegiamos e enaltecemos o bom trabalho. E promovemos também o grande network, que, né, cada programa é um encontro muito bacana aí entre síndicos,
vínculos entre empresas. Isso é muito importante, porque acaba acontecendo aqui na UpTV muitas parcerias, muitos negócios, e a gente fica feliz. Falando em parceria, eu quero também deixar um grande abraço aí a Gonçalves Imóveis, né? A primeira empresa que apostou nesse sonho chamado UpTV, depois que apostou também nesse projeto Sim Solution. É uma empresa que, inovadora, pioneira aqui na nossa região do Grande ABC, que tem essa visão, né, do futuro, de enxergar realmente as coisas novas que estão chegando aí. E a gente fica contente, né, de ter uma empresa desse porte atrás de toda essa nossa estrutura, infraestrutura, que sem eles a gente não faria nada. Então, muito obrigada aí a Gonçalves Imóveis, especialmente o Antônio Carlos Gonçalves, né, que é o diretor na área de condomínios do setor dessa empresa. E mais um grande parceiro que já está aí com a gente há muito tempo já, contribuindo com a gente em diversas pautas, trazendo empresas, participando dos nossos workshops também, trazendo muito conteúdo, muito conhecimento, porque ele é, sim, o nosso grande mestre, mestre chamado por todos os síndicos, né? Porque o que não falta é conhecimento. Nós estamos falando aqui de Maurício Jovino, ele que é instrutor de síndicos profissionais e também é diretor da Condomínio em Foco. Vamos dar boa noite para ele. Muito obrigada, Maurício, mais uma vez, por estar presente, né? Da última vez a gente reclamou tanto que você não vinha. Olha só, até que não demorou muito tempo para você estar de volta aqui. A gente fica contente com isso, né? Exclusividade que o Mauro queria. Né? Passa, tá caro. Bom, boa noite, Liliana. Boa noite, Mauro. Boa noite aos teleinternautas, aos convidados, né, aqui presentes. É sempre um prazer estar aqui, né? A gente vem aqui, como o Mauro acabou de falar, a gente vem aqui para discutir temas, colocar temas em debates, isso tudo para tentar ajudar lá na outra ponta o síndico, o administrador que assiste o programa, enfim, é gerar conteúdo, né? Nós estamos aqui, eu particularmente, se pudesse, viria mais. Uhum. Mas dependendo da agenda, eu venho seguido. Às vezes, eu vou comprar o passe dele, né, Mauro? Pois é. A exclusividade, o Mauro está negociando. Eu já falei da outra vez, né? Tive que optar, nós deixamos de contratar o Neymar, contratamos o Mauro Chovino. Mas não rolou a exclusividade. Mas papo de síndico está rolando, né? O papo de síndico é muito importante. Aliás, logo, é uma logo mais a gente tem que marcar já o novo encontro aí do papo de síndico. O grande lance do papo de síndico é esse debate, assim, né? Com, gostoso, que é bem direto, né? Aqui do dia a dia mesmo, porque nós temos problemas técnicos, né? Mas são os problemas técnicos, nós temos os problemas pontuais. E você tem aqui dia a dia, né? Que é o que o síndico vive. Bate-papo, né? Eu acho que é muito. A necessidade que ele precisa lá em campo, isso que é importante. Agora, né? O Maurício, vocês estão vendo aí do lado dele, ele trouxe outro Maurício, né? Maurício Dressetti, ele que é responsável da área de seguros patrimoniais, da Via Direta Seguros. Ele já esteve conosco aqui já algumas vezes, já o Maurício, inclusive o Jefferson também, né, que é o diretor também da empresa. Quero deixar meu grande abraço aí ao Jefferson. Já está super convidado também para estar aqui outras vezes, né, nas próximas vezes aí. E eles vêm falar desse assunto importante que é seguro, né? Vamos lá, muito boa noite. Boa noite, Liliana, boa noite, Mauro, Maurício, os demais convidados, público, né, que acompanha aí o programa. Mais uma vez agradeço o convite, uma satisfação poder participar do programa. Estou à disposição de vocês aí para a gente conversar, né, levar um pouco de informação nessa área. Né? E falar de seguro, né? Seguro é uma coisa tão importante. Esses dias aí, eu que diga, né? A gente não espera, né? Os sinistros, eles vão acontecendo na vida da gente. Do nada, eu acabei ter uma colisão de carro, né, de condomínio, mas é um seguro de qualquer forma. E nós somos sujeitos a esse tipo de ocorrência o tempo todo. E no condomínio não é diferente. Né? Você trata de milhares de assuntos passíveis de acontecer algum problema. Né? Assim como foi o carro. Graças a Deus eu tinha seguro, o que facilitou a minha vida, facilitou a vida do que eu bati, de todo mundo ali, porque essa é a função da seguradora, ou seja, ela vai resguardar não só a parte financeira, mas ela dá uma ajeitada estrutural, ela toma responsabilidade desde que o contrato tenha sido feito corretamente, ela fica com a responsabilidade e resolve o problema para você, síndico,
que passa a não ter mais que se preocupar com o sinistro em si, e sim com o bom contrato com a seguradora. É, e, na verdade, você frisou bem. O seguro, além dele de preservar dos imprevistos aí que possam vir a ocorrer no condomínio, tem que usar também a tua policy e a estrutura da seguradora como uma proteção, porque muitas situações, né, a companhia ela vai analisar se realmente procede, né, aquele dano, né, se realmente, às vezes, o teu prestador ele te fala que você precisa fazer uma troca do equipamento total e, às vezes, você pode recuperar. Né, e tudo isso incide, né, na hora de você renovar o seguro e manter uma policy bem feitinha, porque o intuito é esse. E manter uma relação objetiva, prática, dentro de um bom contrato, né? Porque o que eu noto é que as seguradoras, lógico, nenhuma seguradora gosta de pagar sinistro, né? Ninguém gosta, né? Mas é o negócio dela. Mas eu percebo também que seguradora tem um lado muito prático, né? Primeiro que ela tira, é uma dor de cabeça, se você não tem seguro, só a parte aquela correria já é um inferno, que é uma coisa, um desoperante que já é da seguradora. É, fora que a seguradora é assim, dá para consertar, dá, não dá, as coisas são rápidas, né? E o que facilita a vida do síndico quando ele enfrenta esse sinistro e tem que dar uma resposta para a comunidade dele ali, para aquele condomínio, né? Então, um bom contrato, ele tem uma resposta rápida da boa seguradora, né? Que se é que nem eu, o cara foi lá, olhou, perda total, acabou. Claro que a seguradora não quer pagar um carro novo, mas também fica mais caro o molho que o peixe arrumar, então vamos resolver o problema. Então, essa praticidade vem de um bom contrato, uma boa policy. Você não concorda, Jovino? Como é que você faz para... Só olhando o contrato. Não, o problema do seguro é assim, apesar de estar na lei desde 64, ser uma obrigação do síndico, né, tá no Código Civil em dois artigos diferentes, é curioso que ainda hoje você veja em sala de aula os alunos falarem, meu condomínio eu descobri, por acaso nós tocamos no assunto, que não tem a porta de seguro. Ou se tem incompleto, porque você tem os obrigatórios e você tem... Você tem os acessórios, né? Aí você vê, veja bem, nós temos o seguro, mas ele é insuficiente. E para a lei, assim, o seguro ele tem que existir e tem que ser suficiente. Então, você não, como é que se faz o seguro? Como é que se faz esse contrato bem feito? Às vezes, eles não contratam um corretor de seguro habilitado, que conheça de condomínios, para te falar, olha, precisa ser feito isso, quais os valores, ele tem que ser, já está dizendo, ele tem que ser um seguro, mas completo, né? E suficiente. Se você fizer insuficiente, também não resolve nada, o síndico responde da mesma maneira. E ali, Mauro, está se lidando não só com patrimônio de pessoas, como vida de terceiros. Sem dúvida. Temos ainda o seguro dos empregados, que é bom a gente frisar. Você tem um funcionário registrado pelo condomínio, tem que ter o seguro de vida. Tem até seguro para síndico hoje, né? Quando o síndico erra, né? Não precisa nem errar. A responsabilidade civil do síndico, né? Se um condômino, ou no caso, um condomínio comercial, a pessoa sofre um acidente e ficar caracterizado que aquilo lá foi uma falta de manutenção, alguma coisa nesse sentido... o seguro vai servir depois de transitar de julgado, se entrar até com ação contra o condomínio. Nós temos a RC, até o Maurício pode falar melhor, nós temos a RC, que é a responsabilidade civil do condomínio, e nós temos a RC, responsabilidade civil do síndico, porque ali o condomínio pode optar por processar o síndico, e não o condomínio. Maurício, aí o Maurício... Eu queria que você falasse sobre isso também e colocasse para a gente também quais os tipos de ocorrências que mais ocorrem no condomínio. Como vocês já abordaram, tem a obrigatoriedade legal, né, que o Código Civil já prevê que o síndico deve contratar um seguro. Né, essa obrigatoriedade legal, ela, a princípio, o que, que ela exige? Que o síndico contrate uma policy que garanta danos parciais ou totais à estrutura do prédio. Então, ela cita, o Código Civil ele cita quatro situações, que é o incêndio, queda de aeronave, explosão e a fumaça. Né? Então, no Código Civil, você tem essa exigência, né, dentro desses quatro tipos de ocorrências. Então, existe a cobertura básica. A cobertura básica do seguro, por si só, já atende essa demanda e essa obrigatoriedade legal. E o síndico, não é nem legal colocar dessa forma, mas ele... tem um compromisso legal e ele responde, né, civilmente se ele não contratar o seguro. Então, se um condômino pode até acionar ele,
porque, como a gente falou, ele é previsto em lei, né? E aí, fora essa fora a cobertura básica, que atende à obrigatoriedade legal aí no Código Civil, você tem as outras coberturas opcionais, que é o dano elétrico, né, que são as oscilações em rede de energia que danifiquem equipamentos do condomínio. Você tem a parte de quebra de vidros, né, que se você tiver, geralmente, porta de vidro, divisória, janelas, né, inclusive dos apartamentos, porque como é fachada, entra na cobertura, né, você tem o impacto de veículo, se é algum condômino, algum terceiro na rua, acaba danificando o condomínio também, né, tem o ressarcimento, a parte de vendaval. Então, você tem várias outras coberturas que atendem o condomínio. Você tem roubo de bens, se tiver uma ação criminosa, alguém, né, e houver lá a constatação de que levaram algum tipo de equipamento, algum bem do condomínio, as apólices também cobrem. Então, como vocês falaram, e o Maurício bem, né, colocou, o síndico hoje, ele é interessante que ele trate direto com uma corretora para ele esclarecer essas dúvidas, né, e estar a par do que o seguro vai atender ele e o que ele achar interessante contratar, porque, como a gente falou, são opcionais. Então, ele contrata se ele entender que o condomínio precisa daquele tipo de cobertura. É, e aí, opcionais mais ou menos. Por exemplo, o Juliano sabe, não me desmente, que ele está sempre no litoral. Aqueles prédios da orla ali, se não tiver contra enchente, essas coisas, está ferrado, porque vários episódios de sinistros com a maré entrando na garagem, etc. Então, você tem que saber, né, especificamente o que, que é que o seu condomínio precisa. Se você está no condomínio na orla, né, por que não fazer, mesmo que não seja obrigatório, o de enchente e tal? Eu não sabia que queda de aeronave era obrigatória, eu não sabia, não. Mas, explícito no Código Civil. Eu não sabia queda de aeronave, não sabia, não. Isso é bem incêndio, explosão e tal, mas queda de aeronave... Eu estava dando aula em Santos e eu estava falando desse item. E aí um aluno perguntou assim, mas cai tanto avião em condomínio assim, professor? Eu falei, não é que cai. Que quando é que cai... É feito um estudo que há uma probabilidade de um avião bater no prédio. E dia seguinte caiu aquele avião do presidenciável, do Eduardo Campos. Não, eu me lembro... Eu estava em aula ainda, eu falei, você tem dúvidas que cai um avião num condomínio? Nós estamos numa cidade que... maior frota de avião em São Paulo. Eu moro do lado do aeroporto, né? Tipo, aquele avião da TAM que caiu do lado da minha casa. Também. Que, foi uma coisa horrorosa e tal. Eu queria que você colocasse para mim, para a gente aqui também, que tipo de situação que o seguro não cobre em condomínios também. Legal. Porque muita gente acha que vai fazer e vai estar coberto de todas as formas, e não, né? Exatamente. Tem a parte que é exigida pela legislação e a outra que você tem que contratar separadamente. Então, o que não inclui e que é uma coisa comum que as pessoas contratam separadamente? Legal, bom você abordar, porque muitas vezes, né, o síndico ele contrata o seguro, né, imaginando que qualquer tipo de situação, é só ele acionar a apólice, fazer o contato com o corretor, acionar a apólice que ele vai ter o ressarcimento. Então, tem situações que já é previsto, né, que são as exclusões de apólice, né, que o seguro não cobre. Ações trabalhistas, né, veículos de moradores, né, de condôminos, não são amparados. Eles têm o amparo em coberturas específicas, né, que é o garagista, né, que é o incêndio total ou roubo total do veículo, e, no caso do portão automático, quando o portão atinge o veículo, né. Fora essas duas situações, veículo de morador não tem cobertura. Aliás, nem o condomínio se responsabiliza por furtos, por nada no veículo. Muitas vezes, Mauro, os síndicos acabam questionando, mas é responsável, é culpa do condomínio. Na verdade, o seguro, ele não é tudo que é legalmente responsabilidade do condomínio que a apólice vai amparar. A apólice ela tem as regras delas, estipuladas pela SUSEP, né, que são as condições gerais. Então, tem situações que não cobrem. Falta de manutenção, todo dano que ocorrer no condomínio por falta de manutenção, manutenção não realizada, né, ou equipamento com defeito, também não é amparado pelas apólices. Por exemplo, num sinistro, vou dar um exemplo prático, num sinistro de incêndio. Isso. Onde os extintores estão fora da validade. Ele quebra a cláusula da seguradora ou não? Então, primeiro,
Toda vez que você contrata um seguro, a seguradora ela vai fazer uma vistoria no condomínio. Sim. A primeira coisa, que, o primeiro item que é analisado, é observado em vistoria, são os extintores. Se tiver descarregado, fora da validade, a pólice automaticamente, a proposta automaticamente é devolvida. Né? E aí, dependendo da seguradora, né, pode ser que ela recuse e não queira mais aceitar aquele risco, aquele condomínio. Eu digo depois pode ser do que sinistro. Então, se tiver um sinistro, a companhia ela vai observar. Porque pode ocorrer de quando foi feita a vistoria, os extintores estarem dentro da validade, sim, e durante a vigência da pólice, eles acabarem vencendo e não é feita a manutenção, o recarregamento, e a seguradora observa e é passível de recusa. Tá. Quer dizer, de repente, claro que passou de uma análise, né? Se houve um agravo da situação, em função disso, talvez a seguradora se recuse a. Porque está dentro da pólice, né? Você é obrigado a ter todos os equipamentos que são pertinentes àquele tipo de segurança, né? Os extintores, para-raios, né? A casa de força, lá, a casa de máquinas do elevador. O AVCB tem que estar em dia. Agora, no caso de estar toda a documentação em ordem, acontece um acidente, o seguro, ele cobre integralmente? Como que é feita essa dedução de valores, por exemplo? Toda cobertura ela tem a franquia, que é a participação obrigatória do condomínio. Né? Então, algumas coberturas, como a responsabilidade civil do condomínio, não há franquia. A seguradora ressarce 100% do valor reclamado e apurado. Então, por que reclamado e apurado? Porque, quando você tem ocorrência, você vai falar para a seguradora teve tal situação no condomínio, esse aqui é meu prejuízo. Uhum. A seguradora vai pegar aquele orçamento e ela vai fazer uma apuração. Ela vai ver se está dentro do praticado no mercado. Ok, está aprovado, vou te ressarcir. Se não tiver franquia na cobertura, ela te ressarce 100%. Independente de você parcelar o pagamento para o seu prestador em 2, 3, 10 vezes, ela te ressarce 100%. Se tiver franquia, que a maioria das coberturas tem a franquia, ela vai descontar a franquia. Né? Então, geralmente, a franquia ela é 20%. Né? Vamos falar do dano elétrico, que é a ocorrência mais comum. É quando você tem uma oscilação, te danifica um elevador, portão, câmeras, interfones, ela vai deduzir, vai descontar a franquia e vai te ressarcir. Então, às vezes, você tem uma franquia lá de 2 mil e ela te desconta. Você apresenta um orçamento de 10, a companhia aprova aquele orçamento, ela te desconta os 2 mil de franquia e acredita na conta do condomínio os 8 mil. Deixa eu tirar uma curiosidade agora. Um caso extremo, mas eu sempre fui curioso. Assim, num caso de incêndio ou até a queda de avião, mas assim, você tem o problema do prédio, você tem o morador. Né? Você vai ter que ressarcir o condomínio em dois âmbitos, da área comum, que é o prédio em si, mas eu tenho as minhas coisas dentro do meu apartamento que se incendiaram, acabou, o avião caiu, queimou tudo. Existe um valor pré-determinado por condomínio, por apartamento, ou é uma relação que se faz, como acontece às vezes em alguns seguros, que cara, o que tinha no carro? Tinha isso, ah, tá bom, a gente paga. Legal você abordar, Mauro. A cobertura básica, aquela que a gente falou lá no começo da nossa conversa, que atende à obrigatoriedade legal, ela já te prevê um incêndio total ou parcial. Então, se ela está falando total ou parcial, é que ela também, se de repente, só danificou uma unidade. Ela vai atender o quê? A parte estrutural. Piso, pintura, gesso, você entendeu? Fiação. Bens dos condôminos não são amparados. Por quê? O seguro ele é do condomínio. Quem contratou o seguro? Condomínio tal, CNPJ tal, endereço tal. Da porta para dentro, as apólices elas não atendem. Existe, dentro das coberturas que nós falamos, existe opcionais, o incêndio de conteúdo. E aí é o que eu te falei. Fica a critério do síndico contratar ou não. E aí acaba essa cobertura, ela ressarce os bens do condômino. Porque você, de convívio comigo, perde muita coisa. Imagina, cai um avião dentro do teu apartamento, né? Incendeia tudo bem, vai ressarcir, vai estar pintadinho, e o que você faz o resto, você chora, né? Parte-se do princípio que o condômino, ele também tem que ter o seguro do apartamento dele. Eu moro num prédio, eu tenho o seguro do meu apartamento. A ideia é que o condomínio vai ser entregue conforme a construtora entregou, né?
É, porque estrutural, né? O conceito do seguro é recuperar o que foi danificado. É, estrutural. Uhum. Agora, Maurício, teoricamente, o condomínio tem que ser por ele mesmo. O seguro sempre foi obrigatório, ou teve épocas aí que era opcional ou não, e agora que está sendo por lei obrigatório? Não, na lei 4.591/64, se não me engano, no artigo 22, no parágrafo 22, alguma coisa assim, 64, quer dizer, nós não tínhamos nem nascido ainda, né, mano? Bom lembrar, né? Imagina, eu nem pensando. Já era obrigatório, né? Não se falava em facultativo, era obrigatório. Uhum. A contratação não tem do seguro, opção, tem que não fazer. Essa coisa que você vê em condomínio, a gente vê através de alunos mesmo. Não fizemos porque não tínhamos dinheiro em caixa, esquecemos de colocar na previsão orçamentária, achamos que era facultativo. Não, desde 64 já é assim, explicitamente obrigatório. Total ou parcial? Porque pode ser alguma coisa parcial também, né? Tem esses casos. Então, o Código Civil só veio e reiterou. No artigo 1348, obrigações do síndico de contratar o seguro do condomínio, e no artigo 1346, ele diz lá que o síndico deverá contratar o seguro para total ou parcial, né, em caso de algum sinistro. Então, essa questão de dizer que não sabia não vai pular, porque assim, se acontecer um sinistro... É o que o Mauro falou, a responsabilidade civil e criminal está ali. Não, se morrer alguém, piorou, né? É uma questão de vida, né, gente? Isso. Então, é uma coisa muito séria, muito um assunto sério. Muito sério. Por isso que a gente está aqui dando esse espaço aí para os dois Maurícios comentarem sobre o assunto. Quero agradecer mais uma vez a presença de vocês dois, né? Obrigado. Maurício Jovino volta no último bloco com a gente aí. Por favor, as suas considerações finais aí, por favor, Maurício. Agradeço mais uma vez a oportunidade, é um prazer, como eu já disse, participar aqui com vocês, e sempre que for preciso, a gente está à disposição aí. Bacana estar aqui com vocês. Muito obrigada, viu? E Maurício Jovino, mais um recadinho para o síndico, em relação ao seguro. Síndico, cuidado, não se esqueça que é obrigatório o seguro, mas fazer o seguro com o corretor, né, fazer essa análise de risco que o meu amigo Maurício aqui falou, não é fazer o seguro, pegar o seguro do ano passado, a administradora ela manda por e-mail, ele vai lá, coloca 10% e renova o seguro, não. Tem que fazer essa análise de risco, tem que saber qual é o valor que eu estou colocando em cada cobertura e o porquê daquilo, né? Nós temos riscos diferentes em condomínios, dependendo de onde ele está. Então, assim, se atente a isso, cobre da sua administradora, fique em cima, porque... E detalhe, lembrar de manter a manutenção em dia, porque não adianta ter seguro e não ter manutenção em dia, não ter o AVCB. Não adianta precisar, nada. Né? Não adianta na hora nada, que, né? Se tiver empregado registrado, faça seguro de vida para os seus empregados. Gente, então um alerta em todos vocês síndicos. Né? É uma coisa muito séria e a gente fica preocupado quando a gente vê esse cenário de pessoas não fazendo seguro ou fazendo seguro mal feito, né? Aquele cola e copia com algum ajuste ali que a gente não sabe nem de onde eles tiram. O índice, né, de ajuste é lamentável, mas... E fazendo um lembrete... Vamos alertar, né, o programa serve para isso. Fazendo um lembrete importante que, por lei, né, sim, eu descobri isso a duras penas no passado, por lei você não pode alegar o desconhecimento da lei. Não. Né? É engraçado, né? Em teoria, você deveria nascer com um advogado ao lado 24 horas, mas como isso não ocorre, vocês saibam, como síndicos, que vocês não podem alegar o desconhecimento da lei por lei. É, termos usados, ninguém se escusa de cumprir a lei alegando que não o conhece, né? Gente, recado jurídico. Super dado aí, fiquem alerta, síndicos, né? Não deixe esse assunto, né, de lado. Sim. Coloque como prioridade realmente, porque é muito sério mesmo. Então, nós vamos aí para um breve intervalo, já a gente volta para o nosso segundo bloco. Vamos lá.